Chegar ao trabalho, à escola ou à casa é uma rotina desgastante para grande parte dos moradores dos bairros Maotas, Laulane, Ferroviário, entre outros localizados no distrito urbano número 4, no município de Maputo. Se chove, ainda é mais complicado. Os transportes semicoletivos deixam de circular. E aí entram em cena as carinhas caixa aberta, como que uma lufada de ar fresco. O drama destes moradores agrava-se com a degradação da estrada principal que dá acesso a estes bairros, partindo do terminal do Chiquelene. A fila de passageiros que aguarda impacientemente por um chapacém, ainda que em condições de insegurança, não para de crescer. Mas nada há a fazer, chegar a casa ou ao trabalho só mesmo nestas condições. São carros muito estragados do que do outro lado da estrada. Aparecem carros mais estragados aqui, por isso, quando chega tempo de chuva, não aguentam, porque está cheio de covas. Por meio das nossas estradas, não permitem que circulem carros em condições. Segundo, eu penso que é a falta de vontade das pessoas que têm de direito para, pelo menos, porem uma estrada em condições mínimas, possam circular carros dignos. Rasgamos as roupas todos os dias, andamos de carros nas situações que vocês estão a ver. É sempre assim. Este membro da ATMAP, Associação dos Transportadores de Hortícolas, Mariscos e Passageiros, fala em falta de vontade política para tirar do sofrimento os milhares de moradores dos bairros do Distrito Urbano número 4. O Conselho Municipal recusa-se a licenciar transportadores para esta via. E agravado pelo facto da estrada estar precária, poucos carros circulam aqui. A via está esburacada. Muitas das vezes, mesmo as nossas portas das viaturas já andam abertas, porque você arranja a porta hoje em dia, amanhã, já a porta caiu. Então, muitas das vezes as pessoas até aproveitam a amarrar as portas, pensando que a porta está variada, mas não são, porque deixa a porta aberta, passando algum tempo, um quilômetro depois, a porta cai. Perante tamanho sofrimento, há quem tem recados para quem tem um poder na mão. Então, o apelo é que sempre procurassem melhorar as vias de acesso, de modo a termos carros em condições nessa via. Sobre quatro rodas e sem mínimas condições de segurança, vai andando a vida destes munícipes. É uma fila interminável de passageiros que aguardam pela sua vez de embarcar. Embarcar em viaturas como esta, sem mínimas condições de segurança. Viaturas precárias, mas não há saída. É assim o dia a dia desta população. Com imagens de Juma Amusa, Ercílio Zacarias para a Televisão Independente de Moçambique.